Este é um trabalho voluntário, sem fins lucrativos, que oferece livros gravados em MP3 para aqueles que não têm condições de ler livros impressos. Para ouvir este e outros livros gratuitamente na íntegra, acesse nosso canal e leia as instruções na aba sobre. Este livro foi gravado para o uso exclusivo da pessoa com deficiência visual, não podendo ser comercializado de acordo com a Lei Número 9.610 de 19 de fevereiro de 1998. Aforismo 77. Disse Jesus: Eu sou a luz que está acima de todos. Eu sou o todo. O todo saiu de mim. Eu todo voltou a mim. Achai a madeira, lá estou eu, erguei a pedra, lá me achareis palavras como estas têm um sabor genuinamente oriental hindu é a tradição cristã antiga que o apóstolo Tomé viveu e morreu na Índia. as palavras de Jesus acima referidas por Tomé fazem lembrar o princípio do evangelho de João no princípio era o logos. Tudo foi feito pelo Logos, e sem Ele nada foi feito do que feito foi. Eu sou a luz do mundo. No Evangelho de Tomé, Jesus, referindo-se ao seu Cristo, diz que Ele é a luz, que o todo, o universo, veio dele e volta a ele. No capítulo 11 da Bhagavad Gita, encontramos palavras idênticas. Krishna, o Cristo oriental, a suprema encarnação humana de Brahman afirma que Ele é o Criador do Universo, que tudo está nele e Ele está em tudo. Brahman, a divindade, o espírito universal, eterno e infinito, ou uno, se manifesta pelo verso e a primeira e mais perfeita emanação individual do espírito universal é chamada o Logos, isto é, a razão. A razão é a mais alta manifestação do espírito, da divindade, de Brahman. Nos seres inferiores, a razão se manifesta como inteligência, (noos em grego. Daí, em sentido descensional, nascem a vida, a luz, a matéria. No mundo físico, é a luz a mais alta realidade e a matéria a mais baixa. Há cerca de 3.500 anos. Moisés escrevia o mesmo por intuição. Ele declarou No primeiro Eum os Elohim fizeram a luz. Hoje a nossa ciência sabe que os noventa e dois elementos da química e seus derivados são condensações da luz, são lucigênitos. Ultimamente, os corifeus da era atômica de Princeton elaboraram uma síntese genial desta verdade, a que deram o nome de gnose. Palavra grega para conhecimento intuitivo. Afirmam estes cientistas que o universo se assemelha a uma tapeçaria, que quando vista pelo lado direito se chama religião, e quando visto pelo avesso se chama ciência. Mas o universo é um só, uno na sua causa, verso em seus efeitos. Rachai a madeira e lá estou eu, erguei a pedra e lá me achareis. Essas palavras são a continuação de capítulos anteriores, frisando a onipresença do Cristo logos. Para o homem ego, para o profano, não iniciado, palavras como estas são absurdas ou então panteísticas. O homem empírico analítico, que se guia exclusivamente pelo testemunho dos sentidos e do intelecto, é incapaz de compreender a onipresença do Espírito só conhece presenças parciais, sucessivas, percebidas pelos órgãos físico-mentais. A presença total, porém, a simultaneidade da onipresença, intuída pela razão espiritual, lhe é tão impossível como um círculo quadrado, como uma brancura preta, como uma doçura amarga, quando o homem profano, empírico analítico, tenta conceber a onipresença simultânea do espírito Cai ele no erro de imaginar uma série de presenças sucessivas, supondo uma existência individual de Deus em cada criatura, chegando assim ao ridículo de um politeísmo caótico ou de um panteísmo ingênuo. Somente nas alturas de uma verdadeira intuição espiritual pode o homem compreender a presença de deus na madeira, na pedra, em toda parte. A intuição espiritual não é um prolongamento da inteligência analítica, é antes um novo início, uma invasão cósmica no homem. O homem não é o fazedor dessa invasão, mas sim o recebedor dela. E essa invasão cósmica só acontece quando o homem se torna invadível. Quando o homem cria em si uma abertura por onde a alma do universo o possa invadir. O ego esvaziamento é a condição indispensável para que lhe aconteça a cosmoplenificação. Aforismo 78 Disse Jesus: Por que saístes ao campo para verdes um caniço agitado pelo vento, ou um homem vestido de roupas macias? Os reis e grandes vestem roupas macias, e eles não poderão conhecer a verdade. É sabido que estas palavras foram ditas com referência ao homem austero que era João Batista, mas são aplicáveis a todo e qualquer homem que prefere a escravidão blandiciosa à verdade austera. Mahatma Gandhi falava de experiência própria quando dizia: A verdade é dura como diamante, mas é delicada como flor de pessegueiro. É experiência geral. Que a transição de uma vida profana para uma vida sagrada é terrivelmente dura e austera, e os que não têm a coragem para enfrentar essa dureza diamantina nunca chegarão a conhecer a delicadeza flórea, porque no início, o caminho que conduz ao reino de Deus é caminho estreito e porta apertada, somente no fim da espinhosa jornada se revela junco suave e peso leve. No princípio, o profano não está sintonizado com a nova dimensão de espírito, e o mais belo dos mundos lhe parece dissonante, por falta de sintonização do seu aparelho receptor com a estação emissora da música divina. Uma vez que o homem sintonizou a sua alma com o Espírito de Deus, não há nada mais suave e encantador do que esta música. Mas os que são como caniços frágeis agitados pelos ventos da multidão profana os que não têm disciplina interior e temem a dureza inicial esses jamais saborearão as delícias da verdade aforismo 79 uma mulher da multidão lhe disse feliz o ventre que te gestou e os seios que te amamentaram respondeu ele felizes os que ouviram o verbo do pai e viveram a verdade, porque virão dias em que direis: feliz o ventre que não concebeu, e felizes os seios que não amamentaram. Lucas refere estas palavras em outra conexão, mas o sentido básico é o mesmo. Uma mulher tipicamente feminina bendiz a mãe de Jesus, encantada com as palavras dele. O mestre, porém, passa da concepção humana de Jesus para a concepção divina do Cristo. Para ele, é mil vezes mais feliz a alma que concebeu o Cristo do que qualquer pessoa que concebeu um ser humano. E se alguém gerou e nutriu o corpo de uma criança, mas não concebeu e nutriu o Espírito do Cristo, essa criatura é infeliz. Mil vezes mais importante é o nascimento pelo Espírito do que o nascimento pela carne. Nossos pais nos deram o corpo, mas a nossa alma vem de Deus. Através de todos os evangelhos se observa um certo menosprezo de Jesus pelo parentesco carnal e ao mesmo tempo uma grande estima pela afinidade espiritual. Ele dá pouca importância à família que nos fez e dá muitíssima importância à família que nós fazemos. Para o homem profano é repelente essa mentalidade de Jesus, uma vez que o homem comum é incapaz de pensar e sentir a grandeza da vida espiritual que era o ambiente natural do Cristo encarnado em Jesus. Aforismo 80. Disse Jesus: Quem conheceu o mundo achou o corpo, mas quem achou o corpo desse tal não é digno o mundo. Quem conheceu o verdadeiro caráter deste mundo material sabe que o mundo é um corpo morto e não a alma viva. E para esse conhecedor espiritual, o mundo não é digno de amor. Esse homem tolera o mundo, mas não se apaixona por ele. Só um ignorante pode ignorar o mundo como se ele fosse digno de amor e adoração. Autoconhecimento transborda em autorrealização. Para o auto todas as alu-realizações são ilusórias. Esta é mais uma edição do canal Livros Falados Voz Humana. Que o Bem, o Bom e o Belo se multipliquem em benefício das criaturas.